Olá, tudo bom com você? Meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal HostTube. No vídeo de hoje eu vou ensinar para você como configurar o seu e-mail profissional no Outlook 2016 na hospedagem da Innova Host. Mas antes, já deixa seu like nesse vídeo e se inscreve no canal dar para estar apoiando nossos tutoriais. Então, para você configurar o Outlook com o seu e-mail profissional é bem simples. A primeira coisa que precisamos fazer é acessar o Outlook. E em seguida, nós vamos aqui no canto superior da esquerda. No menu, na opção arquivo, vamos clicar nele. Então, nós seremos redirecionados para a página de informações sobre contas. Aqui vai ter um botão chamado Adicionar Conta. Então, nós vamos clicar nele e em seguida seremos redirecionados para a aba de configuração do e-mail no Outlook. E a primeira coisa que vamos ter que fazer é inserir o nosso endereço de e-mail. Então, aqui nós vamos colocar a conta de e-mail que a gente configurou na nossa hospedagem que desejamos utilizar no Outlook. No meu caso, eu vou colocar uma de exemplo aqui que eu uso, que é a conta host2be.com.br. Você vai colocar a conta do seu e-mail do seu lado. Em seguida, vai ter a opção de opções avançadas. Nós vamos clicar nele e vamos marcar a caixinha aqui de Configurar minha conta manualmente. Em seguida, vamos clicar em Conectar. Com isso, seremos direcionados para a página de configuração avançada. Aqui ele vai ter várias opções de protocolos de e-mail que a gente pode configurar. E aqui no nosso caso, nós vamos selecionar a opção de protocolo e map. Então vamos vir onde tem o ícone de e-mail escrito em map. Então basta clicar em cima. E agora em seguida nós vamos estar configurando os servidores de entrada e servidor de saída. No caso de entrada seria o servidor IMAP e o servidor de saída seria o SMTP. Então, no primeiro campo, no servidor de entrada, nós vamos colocar o valor de mail. Ponto, o nome do seu domínio. Isso mesmo, vai ser o seu domínio aqui como servidor. No meu caso, vai ser o hosttobi.com.br, mas do seu lado, você vai colocar mail. Ponto, o nome do seu domínio. Em seguida, aqui na direita, na opção de porta, nós vamos alterar o valor para o valor de 993, então o valor será 993. E embaixo, onde está Método de Criptografia, nós vamos alterar a opção de nenhum. Para SSL barra TLS Após selecionar a opção de SSL barra TLS Nós vamos vir aqui na opção de e-mails de servidor de saída E aqui no servidor de saída nós vamos colocar o mesmo dado que acima Vamos colocar mail. o nome do seu domínio Aqui no meu caso novamente mail.host2b.com.br E na direita em porta nós vamos trocar e colocar o valor de 587 Então o valor vai ficar 587 Método de criptografia, nós vamos alterar de nenhum para o valor de Start TLS. Então, basta terá para o Start TLS. E por fim, basta clicar no botão avançar. Já na página seguinte, agora nós vamos inserir a nossa senha do e-mail que a gente configurou na hospedagem. Então, basta colocar a senha do seu e-mail. E após colocar a senha do seu e-mail, basta clicar em conectar e aguardar enquanto a configuração vai ser feita. Prontinho, agora a configuração do seu e-mail no Outlook foi feita corretamente E por fim, basta você clicar no botão concluído Se a gente vier aqui do lado, agora a nossa conta de e-mail da nossa hospedagem já está conectada corretamente no Outlook E basta aguardar que os e-mails da sua hospedagem, da sua caixa de e-mail, vai começar a ser importado Tanto a caixa de entrada, quanto a caixa de saída Então é isso, se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal para não perder nenhuma atualização nos vemos no próximo vídeo. Tchau!